Filipe Ariosa vive dia especial, reuniram-se no celebrar enquanto mãe e mulher. Filipe Ariosa foi celebrada pelas mulheres da sua vida, numa altura em que está prestes a receber nos braços o seu primeiro filho. Filipe Ariosa viveu um dia muito especial no passado domingo, 8 de janeiro. A atriz participou num retiro de grávida, ao qual se juntaram algumas das mulheres da sua vida, tal como referiu nas suas redes sociais. O melhor presente que podia ter recebido nesta fase foi o que recebi ontem. Quase todas as mulheres da minha vida reuniram-se num sítio mágico para me celebrar enquanto mãe e mulher. São elas os meus pilares, os meus guias e a minha fonte de amor incondicional. Começou por contar num post de Instagram, onde revela imagens do dia da sua barriguinha. Não podia estar mais nutrida nesta fase de preparação para a grande mudança da vida. Estou rodeada de amor e não posso estar mais agradecida. Bebé, estamos prontas para ti. Completou. Filipe Ariosa está grávida pela primeira vez e está prestes a dar à luz. Uma vez que já chegou aos 9 meses de gestação,